falando de ser careca, não tem nenhum problema. Mas tem gente aí que adora falar da aparência alheia, mas não gosta de perder muitos cabelos. E aí, será que vendendo seus dois Mustangs você consegue recuperar uma bela juba de um felino predador alfa das savanas africanas? Eu sou o Capitão Caverna! Eu sou o Primo It da família Adams? Não, eu só sou um professor de arte cartunista, provocando os maiores babacas da internet brasileira. Esse cara que provoca tanta gente, que desenha da aparência alheia e que ironicamente detesta que falem do seu baixo tamanho, inteligência e do fato de estar ficando careca. Ele que não pôde crescer nem pagar cirurgia pra isso, mas pagou cirurgia para pôr fios e cabelo na cabeça. Deveria ter gastado esse dinheiro colocando neurônios. Afinal, hoje ele não tem nem cabelo e muito menos inteligência. Claro que não é importante ter esta bela juba, esta bela crina de um garanhão. O importante é você ser uma pessoa do bem, ser carismático e inteligente. Coisas que esse cara nunca vai ser. Inteligência, humor e cabelo! Ha, não nessas ordens, eu tô vendo tudo junto. Abraço!